Então, galera, já com imagens aí do espaço terraço, onde à noite Calcinha Preta irá fazer o show agora, a passagem de som. Beleza, galera? Se inscreva no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like, espaço coberto, então pode chover à vontade. Cobertura total do canal Kleber Bez. Beleza, galera? Simbora pro vídeo, curtir passagem de som da Calcinha Preta diretamente do Rio de Janeiro. Obrigado aí ao Muzenza do Calcinha Preta. Tá sempre na atividade, sempre atento às coisas. Obrigado ao Bruno aqui. Deu tudo certinho aqui. Vamos fazer o nosso checkline aqui. Espaço Terraço, Alexandre, que cedeu uma boa parte aí do material. Nós não trouxemos backline nenhum. Nosso backline foi direto para Recife. Puta que pariu! Ele não para, brother! O cara virou gaiteiro agora! Filha da puta! Tamo aí na caixa dos peitos! O André aqui junto com o Bruno Som aqui do Terraço. Ele ataca de novo! Depois de cantar degrau na escada, gruvadeiro, lequelê.